4 é 5 é 6 é 7 é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta 8. Mariana conta 8 é 1 é 2 é 3 é 4 é 5 é 6 é 7 é 8. Gostando do vídeo? Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o like.